Parabéns à geração, que festa bonita! Valeu! Valeu, 10 anos, quem deu pra gente é o Forrozeiro, Sebo das Canelas, meu amigo Neves, meu amigo Guilherme, meu patrão, bota pra quebrar! Ele tá vem que é tua, Siririca! Deixa comigo, abestado! Quem tá feliz, levanta a mão aí, quem tá feliz, levanta a mão, todo mundo com a mãozinha em cima! Levantou a viada, mulher sapatão. Todo mundo levantou. Agora eu vou chamar aqui no palco agora ele. Batata, cadê ele? Batata, vem cá. Ô Jonathan. Olha só a coisinha linda, pessoal. A mãe dos outros dá luz, até deu foi um curto-circuito. Estão ali. Hoje eu não vou fazer show porque o show hoje é do Toca. Viu? Pessoal lá de Catarina aqui também, a Keliana Rasnans Minegana, aqui né? Certo? Todo mundo aqui, coisando. Entender, analise a vida e reflita comigo. Como o amor veleto, não tem outra melhor não. Aqui a copiar é só falar com Guilherme. Você ganha desconto e ainda tem promoção. Muitas vezes comprei e continuo comprando. Gosto de comprar onde eles me dão atenção. E se quiser economizar é tempo e dinheiro. Te digo, a Móvel Eletro é a melhor solução. E se você quer conhecer, se nossa loja é mesmo assim, é só você nos procurar. Vai ver que eu não menti. Mas ele é bonitinho. E hoje tem gente de todo canto. Ô Maria Miranda aqui, olha. A Astra. Só pra mim dá mão, vai. Na mão velha você só tem a ganhar. Cidade sem burocracia é bem mais fácil comprar vocês. Mão velha é troio, o quê? Acredito em você muito mais. Comprar na mão velha é tro. Comprar na mão velha é tro. É beleza para o seu lar. Libera meu DJ, só tá aqui no palco. Ok, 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 chega de conversa. Vamos chamar a galera que faz a diferença. Grupo Móvel Eletro 10 anos. Essa equipe maravilhosa. Equipe de Acopiara subir no palco. Equipe Catarina. Equipe Irapuã. Equipe Piquet Carneiro. Equipe Salonópolis. Equipe Milhã. Equipe Jucás. Equipe Pedra Branca. Não acaba mais. São oito lojas fazendo a diferença. Acopiara, Catarina, Piquet, Irapuã, Salonópolis, Milhã, Pedra Branca e Jucás. Esqueci alguém? Oito lojas? Bota pra quebrar, meus eleitos. Irapuã tá aí também. Beijão, Irapuã. Todo mundo subindo, todo mundo subindo. O palco aguenta, o palco é reforçado. São mais de 220 empregos. Que beleza, parabéns, eleite. Parabéns, professor Aldenir. A fila continua, a fila continua. Meus amigos, meus queridos funcionários. Jonathan... Tá funcionando aí? 14. Ok. Rapaziada boa! Trabalhadores da Móvel Eletro aqui, incansáveis. Daqui a pouco eu vou dançar, daqui a pouco tem Toca do Vale. Quem tá afim de dançar forró, dá um gritão aí! Toca do Vale já tá impaciente. Vamos fazer o seguinte, vamos aplaudir a galera da Móvel Eletro aí! Aplausos, são guerreiros! Em especial, três pessoas que estiveram desde o início da Móvel Eletro. Nosso amigo Neves, a Elisângela, o Guilherme. Foi muita gente, Juscelino? Cabe não, povo? Tem gente mais, né? Mas o palco da Móvel Eletro é igual a coração demais, sempre cabe mais um. Sobe todo mundo! Pode subir, o palco está reforçado. Sobe, sobe, sobe. Sobe a copiar a Catarina, Piqueira, Gualte. Ô, Gualte. Oi. Deixa eu pegar o microfone aqui, vem cá. Pera aí. Opa, pronto. Ó, a meta da Móvel Eletro. Baixa no retorno aí. A meta da Móvel Eletro era de colocar 8 mil pessoas aqui em praça. Passam das 12 mil pessoas aqui hoje. Viva a Móvel Eletro, Walter! Segue aqui, Walter. É isso aí, é o povão da Móvel Eletro botando pra quebrar. Lembrando, amanhã é feriado, todo mundo não pensa em dormir. Nós vamos dançar muito forró. As 8 lojas estão aqui, bem representadas. Talentosos guerreiros incansáveis. Jonathan,
Jonathan, meu filho, prepara teu microfone, porque tem um momento de emoção daqui a pouco, ok? Mais uma vez, obrigado a todos os funcionários, valeu, merecem presentes, merecem abraços, merecem muitas homenagens, tá funcionando, meu patrão, daqui a pouco tem surpresa, agora vai, vamos fazer o seguinte, vamos. Contagem regressiva, 10-1, de 10-1, ok, pra chamar alguém muito especial aqui pro palco, vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vem pra cá, Zé Leite! Alô, Zé Leite da Cruz, vem pra cá! Professora Aldenita, minha convidada! Cadê os aplausos para o Zé Leite? Professora Aldenita, por gentileza, grande colaboradora, grande guerreira, show pirotécnico! Que emoção hoje nessa noite maravilhosa. Gostaria de ouvir aqui as palavras do nosso querido Zé Leite, essa pessoa magnífica, essa pessoa especial para todos nós que fazemos a Gobiara, que fazemos a Moda Eletro. Zé Leite, a palavra é sua. Vem cá, Zé Leite. Meus amigos, é uma satisfação enorme receber todos vocês nesta noite maravilhosa. Obrigado, Aldenir, e a meus filhos, Francinilda.
boa festa, um ano novo. Esse é o empresário Zé Leite, empresário de talento, coragem para trabalhar. Vamos aplaudir. Mercado é bom. Zé Leite, empresário, quem de homem que sabe trabalhar e coragem? Quem falou foi Toca do Vale. E a esposa também, Dona Beni, vem na luta com eles, juntamente com os filhos, com os trabalhadores. Isso é muito bonito, uma festa dessa bem organizada, para mais de 12 mil pessoas na praça. Eita, porrazão! Quem tá preparado para dançar com Toca aí? Parabéns a todos que fazem a Move Eletro, em especial ao nosso diretor-presidente, Zé Leite, a Dona Beni, ao Guilherme, Elisângela, Neves, enfim, que fazem a Move Eletro, parabéns, parabéns, que festa bonita! Quem tá preparado, quem quer Toca do Vale agora? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Move Eletro, Zé Leite, empresário Kiki Rocha.
assim, ó. Lareira pra acender, o céu pra se olhar. Aqui tem na base de 15 mil pessoas. Da onde foi que vem tanta gente, menino? Vocês são demais. Festa bonita. Lareira pra acender, só pra se olhar.
Thank you.